Olha, eu queria pedir desculpa pro senhor pelos bregues que eu dei, sabe? Eu fui conversando com a Melissa e ela me reforçou que o senhor não estava me confundindo com nenhuma desfrutável. Então você resolveu aceitar minha oferta? É, não, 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 não vai dar não. Sabe o que é? É que eu não quero ter problemas com a minha família, seu Maurício. É, mas acho que você não vai ter problema, pelo contrário. Acho que você vai conseguir resolver alguns problemas. Um cachê de 10 mil reais. Dez milzinho? Ai, meu louro, mas isso é dinheiro às papas, né? Então você tá mudando de ideia. Não, não, que isso? Não, não é isso, não. É que eu não imaginava que fosse tanto. Tá bom, vamos fazer o seguinte. Eu vou procurar a Melissa. Você fica pensando. 10 mil. Tchau. 10 mil reais. Ô, irmão, você já descobriu que cabelo tem, mãe? Não, tá rustidona. Por que você não experimenta perguntar pro Eric, hein? O que você tá insinuando? Nada, peraí, 75, 75. É porque hoje vi os dois andando juntinhos de mão dada. Muito cúmplices. Uma cena linda, quase que eu chorei. Como é que é? É. Léo. Léo, qual é o nome? Desculpa, Léo. Segura aí. Léo, vem cá, vem cá. Cara, você lembra do dia que você disse que a Rebela podia estar dando um tempo no nosso relacionamento por causa de outro cara? Você acha que tem a ver alguma coisa com o Eric? Aí, mas o que você tá falando, cara? Eu acho que é absurdo eu pensar isso. Uma menina como a Bela podia se interessar por um caipirão. Me trocar por um Jeca, né? Só parece que o Mocotó disse que viu os dois conversando de mãozinha dada. Romão, deixa de ser panaca, cara. É óbvio que eles estavam batendo papo. Eles são amigos, cara. Você acha? Claro! Ô, Romão, vamos parar com essa revolução que você tá causando na minha aula? Volta a treinar, cara. Vamos lá. Eu vou dar um tempo, desculpa aí. Vai, Tati, vai! Não tem pra você não, Fábio. Já vi que o namoro de vocês vai ser sempre assim. A Tati sempre na frente, você sempre atrás tentando alcançar. Ah, qual é, Luísa? Por que, em vez de você ficar se metendo no meu namoro, você não toma conta do seu namorado que tá chegando ali, ó? João! Saudade! Eu também tava morrendo de saudade de você, Luísa. Fugi da aula pra te ver. E te trouxe um presente. Ai, quero ver. Mas meu maior presente está aqui na minha frente, né? Sim, não. Bela, responde uma coisa. Você me pediu um tempo por causa de outro cara? Não, Romão. Não? Não. Ai, que bom. Eu tava ouvindo uns buchichos por aí, que você e o Eric, aí eu vim conferir. Mas já que você tá falando que não tem nada a ver, eu acredito em você. E se tivesse alguma coisa a ver? Como assim se tivesse? Ué, se tivesse alguma coisa a ver entre mim e o Eric, o que você ia fazer? Não posso mentir pra você, não, meu. Ia ficar maluco, ia ficar louco, sei lá. Eu sei que você tá me testando, mas eu tenho que ser sincero com você. Ia ser a morte pra mim se ver amando outra pessoa. Ai, Romão, eu tô muito estressada hoje. Eu sei que você precisa de um tempo pra acertar a tua cabeça, resolver os teus problemas. Não vou ficar te forçando, não. Mas eu quero que você saiba uma coisa. Que meu amor é o maior do mundo. E que eu tô aqui porque Dave é. Por mais que você esteja com raiva de mim, eu vou ficar muito feliz por dividir seus problemas contigo. Romão, eu não posso mais esconder isso de você. Eu tô grávida, Romão. Eu tô esperando um filho seu.